quase passei uma reta. Você foi reto, foi bora. Oh, merde.
Bora, bora, bora. Você consegue? Na manhinha, inclina o corpo pra frente. Um pedal do pé, senão patina. Bora, bora. Cara, caí ali. Não conseguia pedalar, velho. Acabou. Ah, acabou? Ah, tomou no rabo. Bora, bora. Bora, moto, bora. Sei, com tudo pra frente. Bora. Olha, Daniel, chegando aí. Vai lá, Vini, tá chegando. Vai em fila. Tá chegando. Olha a paisagem atrás. Daí, tá morto? Música.